Você vai ver no MG Record de hoje. Dois homicídios são registrados em Manhuaçu em menos de 8 horas no final de semana. Motociclista morre ao bater em um caminhão em Governador Valadares. Quase 900 pinos de cocaína são apreendidos em um salão de beleza na cidade de Itaiobim. E ainda, em Manhumirim, volta a ser obrigatório o uso de máscaras faciais nas instituições de saúde da cidade. Essas e outras notícias você acompanha a partir de agora no MG Record, pela TV aberta e no facebook.com/TV Leste. MG Record.